Deus, me protege de quem sorri na minha frente, mas fala mal de mim pelas costas. Afasta toda falsidade, toda inveja disfarçada e toda palavra que tenta me derrubar. Eu sei que nem todo mundo quer meu bem, mas eu confio que o Senhor me guarda de todo o mal. Fortalece meu coração para que eu não me abale com comentários ruins e não perca tempo tentando agradar quem nunca vai me valorizar. Que minha paz seja maior que qualquer fofoca e que minha vida seja guiada pelo teu amor, não pela opinião dos outros. Se essa oração foi boa para você, deixe seu amém nos comentários.